bato no peito com total orgulho para dizer que tu, meu amor, és a mulher da minha vida, a minha companheira, a minha amiga. Tenho orgulho de tudo isso. Tenho orgulho de ti. Que seja sempre eu a sua melhor amiga, a sua parceira para todas as horas e a sua melhor escolha, o seu grande amor, da mesma forma que você é para mim.